nessa casa eu me encontrei. Entrei e aqui dentro vi saída. Sim, foi nessa casa de amor que as benesses do labor cicatrizaram minhas feridas. Depois de muitos e muitos passes, estudo e a água da paciência, religar e religuei, filosofiquei, tomei ciência. Aqui, nessa casa de oração, orei, pratiquei o evangelho. É, foi nesse pouso espiritual que eu conheci a vida real. Rompi de vez com um homem velho. Depois de muitas e muitas preces, leitura e a água da fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Eu fiz amigos do peito. Boa noite a todos que estão aqui presentes. Boa noite aos que estão em casa nos assistindo. É com muita satisfação que estamos aqui mais uma noite para iniciarmos a nossa doutrinária da Sociedade Espírita Chico Xavier. É que nesse momento possamos fechar os nossos olhos, agradecer ao Mestre Jesus por estarmos aqui, que possamos estar atentos aos ensinamentos que nos forem passados nesta noite pelo nosso irmão. Então vamos fazer uma pequena leitura do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 11, Amar o Próximo como a Si Mesmo, a Fé e a Caridade. Eu vos disse anteriormente, meus queridos filhos, que a caridade sem fé não basta para manter entre os homens uma ordem social capaz de torná-los felizes. Deveria ter dito que a caridade é impossível sem fé. Podereis encontrar, na verdade, impulsos generosos até em pessoas sem religião. Mas a caridade austera só é exercida através da abnegação, do sacrifício constante de todo interesse egoísta. Somente a fé poderia inspirá-la, pois só ela nos faz carregar com coragem e perseverança a cruz desta vida. Sim, meus filhos, é em vão que o homem, ávido de prazeres, quer se iludir sobre sua destinação aqui na terra, sustentando que lhe é permitido ocupar-se apenas de sua felicidade. Deus certamente nos criou para sermos felizes na eternidade. Entretanto, a vida terrestre deve servir unicamente ao nosso aperfeiçoamento moral, o qual se adquire mais facilmente com a ajuda dos órgãos e do mundo material. Sem contar as vicissitudes rotineiras da vida, a diversidade de vossos gostos, de vossas tendências, de vossas necessidades, é também um meio de aperfeiçoar-vos, exercitando-vos na caridade. Pois não é senão através de concessões e sacrifícios mútuos que podeis manter a harmonia entre elementos tão diversos. Então, assim, quando a gente fala sobre amar o próximo como a si mesmo, a gente tem que lembrar, né, da caridade, como a gente sempre fala, não só a caridade material, mas principalmente a caridade moral. Né? E a fé está também entrelaçada com caridade, né? As duas têm que andar juntas. Antes de darmos início à nossa doutrinária,
Só um lembrete, né? Hoje, inicia hoje, 28, de 28 a 30 do 7, o encontro macro-regional do Recôncavo de Feira de Santana, com o tema A Reviscência do Evangelho na Atualidade, né? Então, quem ainda não se inscreveu, se tiver interesse, podem buscar, se inscrever e participar. Então, agora nós vamos dar início à nossa doutrinária de hoje, convidando o nosso irmão Osmundo. Boa noite a todos. E eu já estava preocupado que a Verena não tinha chegado ainda, né? Que eu uso ela como. Quando eu vi ela entrar, o alívio, né? Que posso usar ela. O tema proposto dessa noite é tão amplo dentro da doutrina espírita, por mediunidade, né? Que fala sobre a comunicação com os mortos, mortos, né? E não é algo da doutrina espírita, a mediunidade. Desde quando o homem existe, a mediunidade está presente. Desde a época primitiva, o homem das cavernas, que cultuava o trovão, tudo que era fora do entendimento era algo como Deus para ele, a divindade para ele. Se a gente for trazendo no tempo, a gente vai passar para a parte tribal. Deus trovão, o relâmpago, a chuva, a terra, tudo era divindade para a gente daquela época, que passou por essa época também, tudo era espantoso para a gente. Isso é milenar. E se a gente começar a ver mais no tempo, aí vem, vamos trazer para a mitologia, para a Grécia, ali. Quantos deuses tem na Grécia? Quantos deuses a gente colocou ali? E vem trazendo ainda. E existe ainda isso. Aí você vem trazendo, através do tempo, os hebreus com os livros dos mortos. Os egípcios com o livro dos mortos. Os hebreus. O cristianismo. Pentecoste. Tem maior fato de mediunidade do que esse dentro do Evangelho, da Bíblia? Só que cada um tem uma visão. Aí vem trazendo. Vamos trazer mais para o tempo. Quando Kardec codificou a doutrina espírita, esses cinco livros que dão uma imensidão, que a doutrina espírita não é baseado só em teoria. O que é teoria? Teoria é aquilo que você começa, mas não é baseado em fatos. Kardec, quando codificou a doutrina espírita, falou sobre mediunidade. Provou isso. E hoje, tem pessoas que não acreditam ainda na comunicação do Espírito. É questão de maturidade espiritual. Nós também passamos por essa fase. Não adianta também te acreditar e esquecer do Evangelho do Cristo. Passei dois, não. Esse dom de Deus não é concedido ao médium para seu deleite, ainda menos para a satisfação de suas ambições, mas para fim de sua melhora espiritual e para dar a conhecer aos homens a verdade. Não é concedido ao médium para seu deleite. Tem que perceber que as pessoas veem aí fora muitas coisas, né? Assim, é espiritismo. Não tem nada a ver com espiritismo. Dai de graça. Aquele que recebesse de graça. Então, quando as pessoas se vê com mediunidade, porque mediunidade não é dizer que você é espírita. A gente já viu que é bem antes. Então, a pessoa com mediunidade é para ajudar. A gente vê aí fora muitas pessoas usando isso para quê? Bem próprio, né? Arrecadar dinheiro. Então, foi dado como uma ferramenta imensa para a gente crescer. Porque a comunicação das pessoas que já partiram, isso já é estudado em toda a universidade do mundo. Na Universidade da Carolina do Norte, nos Estados Unidos, tem um professor, que eu não me recordo o nome, ele tem catalogado 2.000
pesquisa comprovando a reencarnação no mundo inteiro. Ele não é espírita. Então, tem que perceber que com maturidade das pessoas, vai compreendendo isso. Mas a mediunidade, quando é dada a você, você nasce com esse dom para se comunicar, é para ajudar. A gente vê aí fora muitas pessoas achando que é o rei da cocada preta. Não tem um jargão popular no meio espírita, é o medião. Não é nada. É uma pessoa que tem um grande compromisso na face da terra para ajudar. Muito mais do que se pensa, tem contribuído à ignorância e à leviandade de vários médios. Todos os dias, a experiência nos traz a confirmação de que as dificuldades, o desengano, com que muitos topam na prática do espiritismo, se originam na ignorância dos princípios desta ciência. A fonte está ali embaixo, vou citar. A ignorância da leviandade dos médios. Quantos médios levianos que tem aí fora? E dentro do movimento espírita também. A gente vê isso. A gente tem que olhar isso. Porque diz, ah, não, está lá fora, não é espírita. Eu vejo pessoas em casa espírita utilizando isso. Presentinho, bajulação. Eu estava dizendo bem assim, a pior coisa que tem para um médium se chama elogio. Ele é ácido. A pessoa fala algo de você, que você não é, mas você acredita que você é. Então, a massageia é o nosso ego. Muitas pessoas perderam a tarefa mediúnica pelo elogio. A gente vê aí. Muitos começaram dentro da doutrina espírita, acharam a doutrina espírita atrasada e partiram para outra linha. Então, o médium não é uma pessoa, é uma pessoa comum com qualquer um. E todos nós temos fragmentos de mediunidade. O pensamento que vem, que você fica pensando, pode ser bom, pode ser ruim. Aí você pensa assim, que loucura, rapaz, passou isso por minha cabeça. Uma sugestão boa, uma ideia que vem. Agora, para coisas boas e coisas ruins, depende de uma coisa. É seu estado espiritual que você se encontra. Se eu sou uma pessoa leviana, trapaceira, quem é que vai me auxiliar do outro lado? Do mesmo nível meu. Mas se eu for uma pessoa que tem um comportamento, quando a nossa irmã falou aqui sobre a caridade, quando leu o texto, quem é que vai me auxiliar? É como a gente aqui na Terra também. Se eu tenho boas companhias, eu vou ter um bom comportamento. Mas se eu escolho um lado ruim, qual vai ser meu destino aqui? É com o nosso pensamento. Essa visão proporciona aos incautos o conceito de que a mediunidade, independente da moral do indivíduo, o que é certo, enquanto que a qualidade das comunicações não se subordina ao mesmo raciocínio. Tornando a repetir, a pessoa que tem mediunidade não é dizer que tem moral. Eu sou vizinho de uma pessoa que tem fulano, cartomante, espírita, vidente. Tem lá espírito. Berena deu risada, sabe quem é. Mas não vou dizer o nome para ninguém. Então, para a gente perceber que aí está cheio aí fora. A gente vê também na casa espírita idolatrando pessoas que têm uma mediunidade ostensiva com pessoas moralmente boa, mas não é. Não é. A mediunidade, quem tem grande compromisso moral. A gente vê Divaldo Franco, né? A trajetória dele. 97 anos. O que ele já passou dessa trajetória toda? Olha a obra dele em Salvador. Eu tenho que dizer assim, a Mansão do Caminho é uma cidade dentro de Salvador. Quem teve a oportunidade de conhecer a Mansão do Caminho, não esquece jamais. Para fazer inveja a vocês, eu já passei vários réveillons ali dentro. Desde que começava o ano bem. Então, é uma cidade. Aquele trabalho que ele fez ali foi fácil? Não foi fácil.
Quanto silêncio ele fez na ironia, na calúnia. Onde a gente vê até hoje. Um amigo me ligou, tem uns 6 meses, falando de algo que o Divaldo tinha dito, que estava grande polêmico. Eu acho que o Divaldo está preocupado com isso, com 96 anos, com a obra que ele tem feito. Chico Xavier, quantas calúnias já sofreu? Vamos tirar para o outro lado, irmã Dulce. Até cuspir no rosto dela, as pessoas já fizeram. Quem foi que ficou? Alguém lembra do nome? Quem fez isso? Mas lembra da obra dela. Voltando a mensagem sobre a caridade, então é isso. O médium, ele está para ajudar, não só na mediunidade, mas para varrer uma casa espírita, para fazer uma campanha do quilo, para fazer uma sopa. Porque sentar em uma mesa mediúnica e dar comunicação é a coisa mais fácil que tem. Mas a tua transformação moral lá fora que conta. E as pessoas que atravessam da mediúnica, eu vejo isso direto. Estava conversando com o Cid que ele tem uns 30 dias sobre isso. A quantidade de pessoas que chegam aqui, que é direto para a mediúnica, não quer ir para o estudo, não quer fazer uma campanha do quilo, não quer ajudar ninguém, não quer ajudar a fazer a sopa, não quer fazer a evangelização de criança. Que as pessoas ligam a doutrina espírita da questão mediúnica. Lá conversa com os mortos. Que é isso. Mas não é, a doutrina não é só isso. É um leque imenso. E quando você começa a conhecer, eu me recordo, a primeira pergunta que eu fiz quando comecei na doutrina espírita, uns 30 anos atrás, tem tempo, mas foi eu perguntei para a pessoa assim, o que tem a ver a Bíblia com a doutrina espírita? O Evangelho de Jesus com a doutrina espírita? A pessoa disse, tudo. E quando comecei a estudar, eu vi. Falando sobre o perdão, sobre a indulgência. O médium que não se esforça em fazer isso, ele tem tudo para falir. E muitos falem nessa atividade. Olha só. Como nós sabemos, todos nós temos uma faculdade mediúnica, uma ostensiva e outra só. Mas se quando começa a aflorar, a gente começa a ter compromisso nisso. Quando você, identificando o compromisso, quando os hospícios, acho que os psiquiatras estão cheios de pessoas obsediadas por mediunidade. Em 1983, foi feita uma pesquisa no Hospital Psiquiátrico de Uberaba. Um médico psiquiatra também, o que ele estava fazendo lá? O tratamento acadêmico, o medicamento, contudo, e paralelo a isso, o tratamento espírita, os dois. Quando você entra na casa espírita, o que é que diz a placa? A sua presença nessa casa não dispensa do atendimento médico. Ele fez os dois, ele fez um parâmetro. O parâmetro. Quem optou também fazer esse tratamento paralelo e outros não. A recuperação foi 78%. Alguns que não recuperaram, que eram pessoas esquizofrênicas, com grande transtorno psiquiátrico. E a outra turma, a recuperação dentro da parte acadêmica foi 15%. Tem de perceber que há algo além disso. Porque quando você olha só o corpo, como diz assim, tem pessoas iguais, irmãos, que não são parecidos. Principalmente da questão psicológica, totalmente diferente. Então, quando aparece isso, identifiquei, eu tenho, o que é que eu vou fazer? Preparando para o compromisso. Quantas casas espíritas que chega uma pessoa com transtorno psicológico, transtorno psiquiátrico, que tem uma questão também de mediunidade e joga para a reunião mediúnica sem saber nada? Isso é um crime. A gente está lidando com o psiquismo da criatura humana. Se a pessoa não sabe o que está acontecendo com ele, como é que vai botar dentro da reunião? Ele não sabe como ocorre lá dentro. Eu vejo isso. Tem casas que fazem isso.
para a gente ver o cuidado que a gente tem que ver com as pessoas que chegam na casa espírita. Ah, não, ele é médium, vou pegar. Eu vejo adolescente fazerem isso. Nem sabe o que está acontecendo com ele. Então, preparando é dar conhecimento, o estudo. Compreendendo o compromisso. Se eu não compreender o meu compromisso com a mediunidade, eu não vou para canto nenhum. Eu tenho. Porque o que Jesus disse? Quem quiser me seguir, muito há de padecer. Quando a gente muda o comportamento para melhor, a primeira pessoa que nos perturba, quem é? A família. Ficou santo, virou santa. Não é? Então, quando você começa a ter esse compromisso, essa mudança, compreendendo o compromisso, você vai começar a mudar. Que bode com a gente. Quando você compreende que você é um espírito reencarnado, você tem, já teve várias encarnações, várias vidas, assim, poxa, o que é que eu estou fazendo aqui? Qual o meu dever aqui? O dever é simples, fazer o bem. Só. Compreendendo isso, dignificar o compromisso. Esse é que é o mais difícil. Dignificar o trabalho mediúnico, a mediunidade que você tem. Quando você começa a dizer assim, eu tenho isso, eu tenho que dignificar isso. Porque a mediunidade, ela é neutra. É como dinheiro. O dinheiro é bom e ruim. Não é bom e nem ruim. Na mão das pessoas que vai fazer isso, não é isso? É igual a mediunidade. A mediunidade que você tem pode ser boa e pode ser ruim para você. É boa para Divaldo? É boa para Chico? É boa para o senhor Vilásio? Ótimo. É boa para Dona Zizi? Ótimo. Para eles. Eles dignificaram e fizeram e trabalharam em prol do semelhante. Quando você tem uma mediunidade ostensiva, a gente tem que pensar no outro. Não é se anular, não é isso. É se entregar, é ter fé. O que é fé que nosso irmão falou aqui? Fé é se entregar naquilo que você acredita. Plenamente. Mas se eu não identificar meu compromisso, pode ter certeza que eu vou falir. Uma das coisas que as pessoas muito fogem dentro da doutrina espírita é estudar a doutrina espírita. Se eu tenho essa faculdade mediúnica que eu posso me comunicar, eu tenho que saber como é que isso ocorre. Como eu falei, sentar e dar a comunicação de um espírito é a coisa mais fácil que tem. Mas como isso ocorre? Tem pessoas, é um tempo, esse ano ainda, conversando com uma pessoa de uma casa espírita aqui, ela tem um pensamento que o espírito chega e está dentro dela. A gente sabe que não é dessa maneira. Foi? Entra dentro dela. Dois corpos não ocupam o mesmo espaço. Isso é questão de física, não é isso? O espírito vem e diz, não. Você dilata sua consciência, o pensamento impresso, ele se aproxima e passa o pensamento. Muitos não sabem. O estudo vai fazer isso. Tem duas obras que são obras fantásticas. Diversidade do Carisma, de Hermínio Miranda. Eram dois livros grossos, tornou um só. Ela conta a história de uma pessoa, tão verídico, o nome dela, botou o nome de Regina, conta toda a trajetória desde o começo. Diversidade do Carisma. É antigo dele. É Hermínio Miranda. Conta a história. Como é que eu vou fazer algo que não saber por quê? É mesmo você vai para um laboratório de análise, chega lá dentro, não sabe nada, a pessoa tira o sangue, tira a urina, tira a fezes, aí você chega lá, mistura tudo e manda fazer exame. É assim que faz? Não é. Você tem que ter conhecimento. A gente tem que ter conhecimento daquilo que está fazendo. A educação mediúnica é isso. Você saber como se aproxima um espírito de você, a sensibilidade. O gesto, esse gesto que a gente vê aí fora,
Isso não é mediunidade espírita. Isso é médium mal educado, que dá chute, dá aquela tapa na mesa. Isso não existe. É médium. No princípio, você pode passar. E a gente sabe, no início da mediunidade, tem a questão anímica. O animismo não é mistificação. Todos os médios passam pelo animismo no começo. As suas memórias passadas vêm à tona ali. E o doutrinador ele tem que ter a capacidade de observar aquilo e doutrinar, porque nós somos espíritos. A gente tem várias encarnações. Quantas pessoas, quantas mães já teve, quantos pais, quantas esposas, quantos filhos já teve? Então, veja a nossa vivência. E a gente nunca deve esquecer de Deus. Qual foi a pergunta que Kardec colocou? A primeira pergunta dos Espíritos. O que é Deus? Inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Tudo que existe é Deus, ele colocou. Então, somos filhos dele. Se somos filhos de Deus, temos amor por dentro também. Então, o estudo, a necessidade do estudo da mediunidade de forma contínua, sistematizada, tem como finalidade preparar os trabalhadores da mediunidade consciente, responsável, esclarecido, porém capaz de garantir a simplicidade e a segurança do intercâmbio com os espíritos. Para tanto, a prática mediúnica deve estar isenta de distorções doutrinárias, misticismo ou de comportamento exótico da doutrina espírita. Olha só. Misticismo de comportamento exótico. As pessoas pensam também aí fora que na doutrina espírita, a mediunidade, como é feito? A gente grita, faz isso, usa patuá, todas as coisas, com todo respeito às doutrinas religiosas. Não existe nada disso. A gente sabe disso. O misticismo, e a gente tem que tomar tanto cuidado com a gente, por quê? Porque quantas religiões eu já sei desses tempos todos, essas encarnações aí, está toda a memória ali. Será que não tive existência na Mãe África? Nossos irmãos trouxeram da África um ancial de conhecimento imenso sobre mediunidade. E a África é um país milenar. É por isso que alguns vícios que nós temos na mediunidade, nós trazemos. É para ser corrigido. Mediunidade... A gente vê que a pessoa com um grito, ah, não, eu sou inconsciente, é mal educado. Não existe comunicação inconsciente. Pode estar, mas não da comunicação, você está do lado. Por quê? Quando o doutrinador chega para um médico, está dando comunicação de um espírito, e dizer assim para ele, silencie, você está falando muito alto. Não é assim. Ele silencia. Ele está inconsciente? Eu vejo pessoas, ah, não, eu estou com o seu papo. Não, não é assim. Cai da cadeira, chuta a cadeira. Não existe isso. Então, o estudo vai mudar o nosso comportamento exótico que às vezes nós trazemos. Todos nós ainda trazemos comportamento, nem suave, mas trazemos ainda. Mas para ser educado. Exatamente. Esse corpo que Deus me emprestou nessa existência é meu, eu tenho que tomar conta, é um templo. E se nós dizermos assim, ah, não, eu tomo conta, não, é médium mais educado. Isso pode ocorrer? Pode. Mas obsessões e subjugação. A gente vê pessoas aí, boa parte das pessoas que estão em colônia, em hospício, como se diz, são pessoas médium que deixaram de ser influenciado. E quer ver uma coisa? Quem tem a oportunidade de fazer trabalho de rua, à noite, a gente vê coisas que... Eu conheci um senhor com um doutorado. Ele veio a falecer na rua, lá no Sembacimento. Eu conheci já quase meia-noite já, entregamos o som. Ele, um doutorado, totalmente transtornado. Era professor. Aí eu perguntei ele, por que o senhor está na rua? Por que a gente perceber que alguns fatos que ocorrem na vida nossa, se a gente estiver em prece, em oração,
a gente entra em parafuso. Ele perguntou, foi algo da família dele que ocorreu, que ele entrou em parafuso e orientou e saiu pelo mundo. Aí tem influência espiritual. Você muda a sintonia sua, o que vai se aproximar de você? Esses irmãos nossos, têm grande conhecimento, começam a se influenciar. Se vê pessoas no meio da rua aí, que há um tempo atrás estava trabalhando normal e hoje estão dessa maneira. A mente nossa. Filomeno Miranda diz uma frase muito interessante. A fronteira entre a sanidade e a loucura é tão estreita que a gente não sabe quando está doido ou está sã. E às vezes ele está pulando de um lado para o outro. Às vezes fica meio doidinho, bota para cá. Tem de tomar cuidado que, na nossa mente. Quer ver uma coisa? Quando você está assim, com a mente vazia, quantos pensamentos bizarros que vêm até você? A prece para ajuda, seu anjo da guarda, a prece para Jesus. Porque Jesus é o ser mais perfeito que teve aqui na Terra. Ele é o guia e modelo. Não queira seguir nenhum médium. Todos são falíveis. Segue Jesus. Eu vejo pessoas que às vezes querem seguir uma pessoa de uma casa espírita, outro tempo religioso, outra casa religiosa, acha que aquela pessoa é perfeita. Perfeito é o Cristo. Só tem Ele. E o Cristo não quer nem que você idolatra. E quem idolatra perde o sentido. Que você ame. Eu vejo pessoas botar a responsabilidade na mão de outras pessoas. Sabe por quê? Algumas pessoas têm preguiça de pensar. Deus ajuda, mas a decisão é nossa. Encaminhar é nosso. Pode, pode, senhor. Você falou, mas como mais Jesus? Não. Fazendo bem aqui para as pessoas. Porque um amar, ele é uma sequência. Eu não posso amar a neto se eu não gostar de mim. O alto amor, eu tenho que me amar primeiro. Porque eu não me conheço, estou me conhecendo. Como é que eu vou amar uma pessoa que eu não conheço? Vou me amar, amar o outro e depois amar Deus. O que Jesus disse lá no Evangelho? Quando fizer um desses pequeninos, estaria fazendo para mim. Que Deus utiliza a gente para fazer o bem aqui. Eu não posso gostar do outro se não gostar de mim primeiro. Como é que se aprende isso? Estudando. A consciência. No Espiritismo, doutrina revelada pelos bons espíritos, e codificada por Allan Kardec, encontramos diretriz segura para evitar os perigos de intercâmbio mal dirigido e conseguir os mais sublimes e edificantes resultados na prática mediúnica. Leão Diniz. Está lá na problema da dor, do destino. Nossa, esqueci o título. Encontramos diretriz segura. Tem de perceber que a doutrina, quando você começa a estudar, você não imaginava ser isso. Eu não imaginava a doutrina ter essa visão. É por isso que, quando você começa a conhecer a doutrina espírita, você começa a abrir seu leque. Não é dizer que a doutrina espírita vai fazer a gente feliz. A prática da doutrina espírita vai fazer a gente feliz. Porque crença nenhuma faz você feliz. Conheço pessoas que perguntam à igreja evangélica, são pessoas maravilhosas, muito dignas. Com esse espírita, não tão digno. Com esse espírita, excelente. Então, quando você encontra diretrizes dentro da doutrina espírita para exercer a mediunidade, ela não, ela é da diretriz, realmente. Ela condena o ganho do dinheiro dentro da mediunidade. Esse gesto que as pessoas acham que tem, com todo respeito, essas crenças de, como diz assim, trabalho, despacho, como se diz, tudo. As pessoas, às vezes, colocam isso dentro da doutrina espírita e a doutrina espírita não é nada disso.
Eu sou muito piada, assim, eu dou risada. Eu vou discutir com uma pessoa? Não. Conheça a doutrina. É melhor. Eu também pensava assim no passado. Então, a doutrina nos dá uma diretriz para a prática mediúnica imenso. Primeira coisa é assim, ó, se você está em uma mediunidade extensiva, é para fazer o bem. Você é um grande devedor da própria consciência. Segundo, você começa a se educar. Você não começa achando que é o rei de tudo. E quando você começa a ter essas práticas, ele dá um direcionamento para a mediunidade imensa. Vai ser assim, as outras crenças religiosas não podem fazer isso também? Pode, dentro do limite dela, pode. Ele já comentou várias vezes assim, tem pessoas ateus, tem pessoas dignas, fora do comum. Então, a ferramenta da doutrina nos dá um horizonte imenso. Não nos referimos, porém, à educação moral pelos livros, e sim, que consiste na arte de formar caracteres. A quem incute hábitos, por enquanto, a educação é um conjunto de hábitos adquiridos. Educar, educare, o que quer dizer que é educare do grego? Extrair dentro de você hábitos bons. Assim, como é que aquele cara tem hábito bom que só faz coisa ruim? Ele é filho de Deus. Ele tem amor por dentro, só que ele não descobriu ainda. Educação é o conjunto de hábitos adquiridos. Não adianta eu conhecer o evangelho de trás para frente, cabeça para baixo, se eu não pratico. Quantas pessoas te conhecem, que conhecem o evangelho, tal capítulo, diz todo. E quando pessoas que a gente conhece, que pega o evangelho segundo o espiritismo, sabe de cor, botar de cabeça para baixo, sabe ler. E a prática? Conhecimento é fácil adquirir. Agora, ter bons hábitos é o mais difícil. Só que eu falo para o outro, geralmente. Verena, tu não leu no Evangelho aquilo? Não posso perder a... Eu não falei dela ainda até agora, rapaz. Ó, meia hora sem falar dela. Falei assim, hein, Verena? Porque falar, meus irmãos, é fácil. Isso aqui era para os miúdos, rapaz. E quem está lendo a gente. É, está lendo a gente. Porque isso é muito fácil falar. Ó, quem fala sobre o evangelho, assina a própria sentença. Como é que eu vou dizer para essa moça aqui, perdoe? E se eu não consigo perdoar uma pessoa? Eu estou assinando. Eu não sabia disso? De qual maneira, como se educa o sentido físico e as faculdades intelectuais, disciplinando o comportamento moral, a mediunidade que desempenha relevante papel da vida humana, é que é desvelos e conduta específica, para que possa contribuir eficazmente em favor da harmonia do indivíduo e seu incessante progresso espiritual, disciplinando o comportamento moral. Tem que perceber que Kardec não coloca a questão moral, a mudança nossa. E para ter sucesso. Quando os médicos a gente vê aí que durante o tempo começaram a mediunidade certa e se perderam, esse nosso irmão, que vai ter um grande sofrimento, a gente percebe, nosso irmão, esse João de Deus, começou na doutrina espírita, uma faculdade ostensiva, ajudando, com conhecimento espírita e se afasta das diretrizes. O que aconteceu com ele? Quem vai ser as companhias dele? Ocorreu isso. Às vezes a gente fica criticando isso, ele fez coisas erradas. Ele vai, quem planta, colhe. Isso é fato. Então, imagine essa pessoa na próxima existência, qual é o seu sofrimento dele? Imenso. Porque ele dizia assim, fulano não pagou nada. A reencarnação está aí. Como explicar gente que nasce no mesmo dia, um perfeito e outro com problema de psiquiátrico, com doença?
Então, colheita do passado. Então, disciplinando o comportamento moral, que é a parte mais difícil a gente corrigir a nós mesmos. Corrigir o meu orgulho, o meu egoísmo, a minha prepotência, a minha intolerância. Todas essas coisas nós temos, todos nós aqui. A gente tem que olhar se está melhor do que ontem. Ó, então, a trilogia de Joana de Angeles, espiritizar, qualificar e humanizar. Eu peguei um pouco disso daí para trazer para a mediunidade. Para a gente perceber uma coisa, espiritizar, adotar o espiritismo como ele é. O que nós fizemos com o Evangelho de Jesus depois que ele deixou esses 2000 anos? A gente adulterou, né? Está bem próprio nosso. E às vezes a gente está fazendo com o espiritismo isso. Não alterar. O Evangelho, a gente fizeram muitas coisas, nós fizemos. Fizemos cruzadas, guerras, a Inquisição, desde miséria. Está aí o Evangelho. E hoje a gente está nos esforçando em criar. Ele é limpo, cristalino. E o Espiritismo é a mesma coisa. Adotar como ele é. A prática mediúnica espírita. A prática mediúnica deve ser isenta de distorções doutrinárias, misticismo e de comportamento exótico da doutrina espírita. A gente tem que não adulterar. Porque quando você adultera algo, você adultera para você. Você pode oferecer a outras pessoas. Mas adulterar para você numa prática mediúnica, aí vem qualificar, ter qualidade que você faz. A gente já viu falar no ISO 9002, 9010, não é isso? Trazer para a nossa vida, qualificar a nossa vida e qualificar na prática mediúnica. Por quê? Boa vontade só não basta. Ah, os meus têm boa vontade, coitadinho. Não basta boa vontade, se eu não tenho conhecimento. Vou dar um exemplo. Tem uma pessoa, dá um problema de saúde aqui, Verena, está bem de saúde, ela dá um... Aí, eu quero salvar a Verena, mas não tenho conhecimento nenhum. Minha boa vontade basta? Boa vontade só não basta. Eu vejo muitos espíritos dizendo assim, ah, tem boa vontade. O inferno está cheio de boa vontade. A gente tem que saber, ter conhecimento. O médico não estuda para fazer uma cirurgia? O fisioterapeuta não estuda para fazer a prática dele? Álvaro mesmo, recentemente, estava todo entravado lá. Foi para o fisioterapeuta, mandei procurar você, mas você não era muito bom, não. Mas ele fez problema de saúde. Tá bom. Agora, eu poderia fazer algo para o Álvaro, que estava com problema de coluna, não, o fisioterapeuta fez. Então, ter conhecimento, boa vontade não basta. A consciência e conhecimento de capacitação. Eu tenho que ter conhecimento que seja mediunidade. Vamos parar que o Osmil está de boa vontade, chega na casa aqui, pode chamar ele para mediúnica, sem saber nada? Isso é errado. Estudai, comparai e aprofundai. O conhecimento só a ser... Só a esse preço se obtém como quereis chegar à verdade. Se tudo interpretais segundo vossas ideias acanhadas, que, no entanto, tomais de grandes ideias. Estudar, comparar, olhar, desconfiar, questionar. Porque a doutrina espírita, uma das coisas mais belas da doutrina espírita, sabe o que é também? Vocês não concordar com tudo que eu falo. Mas eu não concordo isso com você faz. Sabe o que se chama isso? Discernimento. O espírita, com o tempo, vai tendo discernimento das coisas. Eu não posso concordar com tudo que as pessoas falam. Exatamente. Os universitários hoje estão, ó. Então. E a gente já vem de crença religiosa, que alguém falava lá na frente, aceitava tudo. Ah, o líder religioso falou lá, o pastor, o padre, quem for que está lá. Sabe por que isso? Preguiça de pensar.
Tem. Então, como é que eu vou deixar alguém? Pode dar um conselho a você, isso é outra coisa. Quer ver outra coisa? Não chega na casa espírita, vai procurar aquela pessoa que é o médium, às vezes, como se diz, pedir um conselho o que deve fazer na vida dele. Ninguém tem direito de dizer que você vai fazer a sua vida. Pode dar um conselho. Fala assim, olha, esse caminho leva a esse e esse leva a esse. Você decide qual que seja melhor para você. Pronto, esse é o papel do espírito. Você dá a sua vida para alguém direcionar, isso é preguiça. Humanizar, fraternidade, solidariedade, educação emocional. Educação emocional para a mediunidade. O que é educação emocional? É que você começa a fazer aquela viagem para dentro. O tão questionado, o autodescobrimento. Saber quem a gente é. Aceitar os nossos defeitos. Eu sou assim, mas vou procurar mudar. Se amar. A parte emocional é essa. Que todos nós aqui temos transtorno psicológico. E alguns psiquiátricos também. Quem deu risada é o que mais tem. Eu, Verena, aquela moça. Olha, a tua filha foi dar risada, fechou ali. Ela não tem, essa é emoção psicológica. Então, todos nós trazemos isso, esse transtorno. Alguém sai de casa, será que eu fechei a porta? Será que eu desliguei o gás? Já que eu peguei o celular? Isso é transtorno psicológico. Você cansou, eu ainda faço isso às vezes. Espírita, amai-vos. Esse é o primeiro ensinamento. Instruí-vos, esse é o segundo. Fora da caridade não há salvação. O que Chico falou sobre a caridade? Se a doutrina espírita tivesse uma frase, fora do espiritismo não há salvação, ele não era espírita. Ele se tornou espírita porque é fora da caridade. E da caridade, independente de religião. Porque mais importante fazer a caridade, sabe o que é? Ser caridoso. O que é ser caridoso? Porque o mais difícil é perdoar as pessoas, ser indulgente com as pessoas. E ser bom com as pessoas, com todos. Indulgente com as faltas alheias e perdão das ofensas. Porque as pessoas ligam caridade em dar. É um ato nobre, bonito e que temos que fazer, ajudar as pessoas que têm fome. Dar uma cesta básica, fazer uma sopa, dar um remédio. Isso é um ato nobre que todos nós temos que fazer. Isso é fácil? É. Mas você perdoar aquela pessoa que lhe traiu? Não é mais difícil? Hã? Exatamente. Mágoas. O que é mágoa? Mágoa é aquilo que você lembra sempre daquilo. É. E isso prejudica as pessoas, se a pessoa não tem a dimensão que doença traz mágoa. Alguém tem mágoa aqui? Não dê risada não, Verena. Aí ela não tem, tá vendo? Então, todos nós estamos assim, não temos mágoa não. Vamos mudar uma palavra mais simpática. Animosidade. Mais bonito, né? Mais pomposo. A gente sempre tem animosidade com alguém. A gente sempre tem assim, mas temos que tirar isso. Mas o importante não é você, ah, eu não posso sentir isso. Não. Você sente, assuma que você sente. Mas não alimentar isso. Começa a ver um lado bom da outra pessoa. Eu vim conversando no carro com o Cris. Todos nós temos algo de bom. Não é aquela pessoa que você não goste. Tem algo de bom ali para se aprender. O que faz a gente mudar é o convívio. Eu já comentei aqui, conviver com o Osmildo, pensa que é fácil? Ah, meu filho, eu sou chato, rabugento. Quem fala isso é meu filho, pô. Então, eu estou menos hoje. Isso que é bom. Então, a gente tem que ter essa noção para ir mudando isso dentro da gente. Amai-vos. Olha só, amai-vos.
primeiro a gente. Uma das primeiras providências a ser tomada em relação a esse programa iluminativo diz respeito à autoanálise que se deve propor o interessado, trabalhando as imperfeições de caráter, os conflitos comportamentais, lutando pela transformação moral para melhor, para um melhor no seu mundo interior. Está nesse livro assim, ó. Para melhor o mundo interior. Pacificar você. Quantos conflitos nós trazemos? Hoje estamos melhor. Então, se eu não pacificar o meu mundo íntimo, como é que vai eu vou exercer minha mediunidade bem? E quando você começa a fazer isso, começa a exercer bem, a espiritualidade, os bons espíritos lhe ajudam nisso. Porque mudar, meus irmãos, dói. Não venha dizer que perdoar é fácil, não é fácil, não. Mas não é impossível. Só você não ter vingança com o outro já é um grande passo. Como a gente agia 300 anos atrás, quando a gente fazia alguma coisa? Ia lá e matava. Era isso há 300 anos. Hoje não. Está melhor hoje? Está. Então, essa harmonia interior, do mundo interior nosso, que é importante. As pessoas dizem assim, ah, fulana, cheia de coisa por dentro, não sei o quê, Verena, cheia, enjoada, cheia de conflito, pra, não sei o quê. E Osmildo? Eu vou aproveitar bem que falta 10 minutos mesmo. Passei meia hora sem falar dela. Então, a transformação moral que é necessário. Eu quero transformar o outro. Eu dou exemplo para o outro. É como educar filho. O exemplo que arrasta. O exemplo que arrasta. Somos perfeitos? Não. Tem muitos filhos chegando aí, é porque estão melhores do que a gente. Então, se eu não começar a ter essa mudança interna para exercer a minha mediunidade, eu vou ter sempre em conflito. Vai ser uma mediunidade atormentada. Vai ser às vezes as comunicações não são boas. Tem influência do médium, porque sempre tem. Não existe uma comunicação 100%. Nem Chico, ele bem comentou sobre isso. Então, esses conflitos, tudo vai se diluindo. É a prática do bem que ele tem que fazer. Ele diz assim, quer exercer uma mediunidade digna? Pratique o bem. Mude seu comportamento. E deixe as coisas fluir naturalmente. Você se torna uma mais leve. Certa feita, eu tive na Maçã do Caminho, há muito tempo atrás, de um problema que estava tendo na reunião mediúnica, no centro que eu frequentava. E fui procurar João Neves, lá. Aí lá no nosso caminho, ele falou uma coisa tão bonita para mim, não esqueço nunca. Ele falou, meu filho, mediunidade é alegria. Alegria. Não se atormente com isso. O que ele dizer? O tormento estava em mim. Não era das pessoas. Não se angustie por isso. Então, aquilo ficou muito gravado. Ó, vou só adiantar aqui para. Olha só, nesse livro, as pessoas que não exercem a mediunidade bem, que usam isso para ganhar dinheiro, para ter prestígio, tudo, quando ele parte, ele desencarna. Estão muito infelizes, não atenderam a responsabilidade, deixaram-se corromper, fracassaram, vitimados pelo orgulho, soberba, pedantismo, tornam-se vítimas de espírito perverso. No livro Sexo e Obsessão, conta-se que tem um hospital no espiritual de Eurídice Bastanufo, só para a gente, viu? E nos exercer a mediunidade bem. Estão lá aguardando a gente. Isso é uma gama imensa que chega lá fracassado. Muito fracasso. Não estou dizendo que às vezes tem que fazer o que o Chico fez. Não, é isso, não. Eu tenho que fazer o que o Osmildo tem que fazer. Verena veio fazer o que tiverem tem que fazer. Cada um veio para a terra fazer o que tem que fazer. O bem.
As pessoas que têm que fazer mil coisas, não faço bem. Efeito físico. É o gato dando comunicação de, de outro. Então, a gente tem que ter essa consciência. Ou a gente vai fracassar. Terapia do exercício mediúnico. Já estamos encerrando, só falta mais 20. A mediunidade a serviço de Jesus é veículo de luz, serenidade, dignificando o seu instrumento e enriquecendo de esperança e felicidade todos aqueles que lhe acercam. Uma mediunidade com Jesus. Ele fala assim, a mediunidade com Jesus. O que é mediunidade com Jesus? Seguir o exemplo dele, os conselhos que ele nos dá. Eu não estou dizendo, vou abrir o leque, não só para a mediunidade, para a vida. Quando você bota uma mediunidade, você bota para a sua vida. A vida sem Jesus fica difícil, fica insuportável. Eu não sei o que poderia ser de Osmildo se eu não conhecesse Jesus numa visão espírita. Jesus é nosso irmão. Pai é Deus. Jesus é o exemplo que a doutrina nos diz. Porque muitas parábolas do Cristo eu não entenderia sem ser uma visão espírita. E a doutrina nos diz sobre a caridade, sobre amar as pessoas, compreender as pessoas. A gente ora o Pai Nosso. É interessante. Pai Nosso, não é? Ele é pai só de Osmildo, mas daquela pessoa que eu não gosto, ele não é. Não é potência minha. É pai de todos nós. É pai daquela pessoa que está presa lá, cometeu assassinato, matou 20, roubou tudo. É pai dele também. E ele é nosso irmão. É difícil compreender isso, né? Mas é verdade. A gente quer excluir essas pessoas da nossa vida. Todo mundo erra. Compreender o erro é uma coisa que temos que fazer. Mas ser conivente, não. Jesus não foi conivente com nenhum erro. Quando ele expulsou o ventrão do templo, ele foi conivente com aquelas pessoas que fazem coisas erradas? Não, ele expulsou todo mundo. Não, eu não quero. Então, seguir Jesus é dessa maneira, tendo discernimento. A mediunidade, para ser dignificada, necessita das luzes da consciência enobrecida. Quanto maior o discernimento da consciência, quanto mais amplas serão as possibilidades de intercâmbio mediúnico. Dignificar com as luzes da consciência, clarear a nossa consciência, limpar a nossa consciência. Às vezes a gente se preocupa em dar conselho ao outro, que o outro se melhore. Ah, aquele médium não melhora nada. Você pode ajudá-lo com o seu exemplo. O que eu tenho que me preocupar comigo. A minha melhora é comigo. Ninguém vai mudar Osmildo. Ninguém vai tirar a prepotência que eu tenho se não for eu. O outro pode ajudar com o seu exemplo, mas sou eu. O primeiro passo é mesmo, sou eu. Eu não posso ser feliz se eu não quiser. Como diz aquela frase ali ó, de Chico, o amor é uma força que transforma destino. E transforma a nós. A doutrina transformou o amor, que eu compreendi que seja amor, me transformou a minha vida. E as pessoas que vão chegando na vida vai transformando você também. Todos. Todos são importantes. A mudança é individual, mas eu preciso do coletivo para mudar. Não é que dizer que se o outro não concordar com o que eu faço, não concorda com o que eu faço, eu vou parar, não. A fé, como a nossa irmã falou no começo, fé é que você acredita, você tem fé raciocinada. Se eu acredito nisso, eu tenho que ir em frente. Porque Paulo de Tarso não duvidou nem um momento do encontro que ele teve com Jesus na estrada de Damasco. Quando ele ficou cego, ele
foi curado por Ananias. A partir daquele momento, ele teve a fé. Ele não teve uma fé vacilante, não. Seguiu em frente. Para chegar a um ponto, ele dizer, não sou eu mais que vivo, mas é o Cristo que vive em mim. Então, meus irmãos, que possamos enobrecer a nossa mediunidade que nós temos, enobrecer a nossa vida com atos bons e principalmente com a caridade. Muito obrigado pela atenção. Osmildo, enquanto você toma uma aguinha aí... eu queria agradecer, né, o tema que você trouxe para a gente, e até porque você me fez refletir um bocado aqui, porque nesse mês de julho, essa casa aqui retomou a evangelização da juventude. Uhum. Já estava parada há muito tempo, né? Então o pessoal retomou. E na montagem do cronograma, dos temas, né, que seriam abordados, então a gente estava organizando para ver quais temas seriam abordados a princípio, quais a posteriori, né? E a gente estava conversando justamente sobre essa questão da necessidade do autoconhecimento, né? Do conhecimento da doutrina, digamos assim, do arcabouço de como as coisas funcionam, para a partir daí a gente abordar temas sociais, né? Abordar esses temas a partir da visão espírita, né? Para um melhor entendimento. E aí você trazendo esse tema hoje aí, clareou ainda mais a maneira da gente ver, né, da gente visualizar isso aí. E também fazendo um gancho com isso aí, eu queria trazer só um comentário aqui da nossa irmã Conceição, que está nos assistindo. Ela colocou aqui, ela colocou dois comentários, mas eu vou ler o texto todo para a gente. Ela colocou aqui, ó, perfeito. É preciso deixarmos que as mágoas sejam retiradas do nosso coração através da calmaria interior, entendimento do jeito de ser do outro e de que não somos perfeitos. E o exercício mediúnico nos encaminha para a maior compreensão dos conflitos provocados por nós e pelo nosso semelhante. Muito bom, boa colocação dela. E o tema é uma passada da culpa de Verena. Ela sugeriu também. Então, se ela fala sobre mediunidade, aí eu falei, se deu alguma coisa, ela que falou. Fiquei culpada, mas é ela aí. Ela me influenciou como médium. Mais alguma coisa? Pergunta? Não, se o pessoal quiser fazer alguma pergunta, algum comentário, tem a vontade. Então, meus irmãos, nós só temos a agradecer mais uma vez ao nosso irmão Osmildo, né? Pela brilhante explanação, estávamos precisando relembrar essas questões da mediunidade, que é muito importante. Quão importante palavras ele trouxe aqui para nós hoje, falando sobre a mediunidade, né? Nós precisamos nos conhecer, porque se nós não nos conhecemos, como é que nós vamos trabalhar essa mediunidade, né? Assumir esse compromisso, precisamos assumir esse compromisso que nos comprometemos lá no plano espiritual para vir reencarnar e ajudar ao próximo, né? Através da mediunidade a gente está ajudando, estamos fazendo a caridade, como foi dito aqui, como foi lido no Evangelho, né? Então que possamos nos conscientizar, cada um possa se conscientizar do seu compromisso. Qual é o meu compromisso em relação à mediunidade? É que eu possa fazer mais, né? Como ele disse, cada dia a gente se melhorar, que eu possa ser melhor amanhã do que eu esteja sendo hoje. E o desenvolvimento, seja qualquer tipo de mediunidade, nos faz evoluir enquanto pessoas, enquanto ser humano, enquanto profissionais. E é para isso que nós estamos aqui, né, encarnados,
para buscarmos evoluir. Então, só temos a agradecer. Agradecer a vocês, agradecer aos internautas, agradecer ao Mestre Jesus e espiritualidade. E sem eles, nós não estaremos aqui. Então, muita paz. Queremos também relembrar, como foi dito pelo nosso irmão Neto, retomamos a nossa juventude. Convidamos vocês que têm jovens, a partir dos 13 anos, todos os sábados, das 14 às 16 horas. Só não vamos ter amanhã devido ao encontro da macro regional, tá? Então, aguardamos vocês que têm filhos, netos, vizinhos, convidem todos. Está sendo muito bom para mim, né, que iniciei como uma das coordenadoras da juventude. Está sendo muito bom. É muito gratificante. A gente aprende muito. E a gente precisa estudar para falar um pouquinho para os jovens e a gente aprende muito com eles. Sim, temos também evangelização dia de terça-feira às 19h30 com a irmã Salete. Quem tiver crianças, tragam para evangelização, né? Nós precisamos evangelizar essas crianças, esses jovens, para que possam se tornar homens de Deus, né? É isso que o Cristo quer de nós. E quinta-feira à tarde também temos evangelização às 16h30, né? Então, muita paz a todos, um bom final de semana, e assim seja. Frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa. Frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, oh, Santa Casa Santa.